pegou. Ei! Pega o óleo. O álcool. Pega mais. Cala a boca, rapaz. Não presta não, não arde. Tá gravando aí? Não presta. Tô. Joga, joga. Presta não. Cuidado, viu? Cuidado. Vai nessa. Cuidado. Falou? Aqui tá acendendo o fogo para assar os milhos. Quiser perninha, afanou. Não é São João mais não, mas aqui na roça como é gostoso, ó. A gente sente Já fogo, passou o São João, assa mas milho. aqui na roça o São João é o ano inteiro. É verdade. Acende fogo, assa milho. E aqui tem milho o ano inteiro, né, dona Catifunda? Tem. Pronto. Aqui é maravilha, só maravilha. Graças a Deus. Amém. Ó aqui, ó o fogo tá ficando bonito. Claudete já tem cara de milho. E aí, bro? Seu preguiçoso. Eu vou cortar a lenha, bro. Vem pra cabeça. Vai cortar a lenha? É. Chega pra cá. Não faz nada, só faz comendo, roubar coisa. Não, Eu vou vai. cortar a lenha. A roubar é com Zé Perninha. Roubou com a cara dele. Eu adoro roubar. Esse negócio de roubar dele eu vou cortar. Corta mesmo. Vou Vai cortar. não, Claudete, vai não. É, vou lhe dar uma Eu vou no morrer dia, no roubando. dia que você me pagar uma boa indenização boa, Zé eu nunca Perninha mais vai você... morrer roubando, brother. Aí, seu trendoso, tá ainda fala. Vou. É o saco, tá vendo? Eu vou roubar. A boca Eu vou roubar a Claudete e a Catifunda. está gravando. Misericórdia com essas crianças. Ouça, bro. Dá outro lá. Vou Eu cortar. tô vendo aí a Bros trabalhando, não tô vendo o Zé Perninha fazendo nada. Eu com o facão na mão, vou cortar a Na hora lenha de agora. comer milho ele quer. Aí ele Solta uma galinha no terreiro aí pra ver se ele não corre Só atrás. se for pra eu pegar, comprar uma arma de verdade, dá nele. Viu? Pois é. Ele é o melhor, meu filho. Na hora de assar, Eu quero que ele vai fazer isso na Bahia, lá em Salvador. Vai pra Salvador e fazer Eu isso. vou lá e Pois volto, não tem vá. nada. Eu faço questão de pagar sua passagem pra você ir pra lá. Eu vou. Lá em mais Vai pagar, 500, lá o povo não quebra no pau. Viu? Quebra. Nada. lá lixa ele. Lá não tem um pra bater Zé Perninha. Zé Perninha é toma aí, Zé Perninha é retado. De feio. Retado de feio. Zé Perninha E no prato. E feio no prato da comida. Que pipa. Ó, o ônibus aí, ó. A roça aqui é bem avançada. É escolar. É bem evoluída. O ônibus escolar passou aqui agora. Pronto, Zé Perninha. Fica gritando só. Quer Zé Perninha? Vou cortar aqui. Eu aposto que já cansou. Preguiçoso. Ah, já mesmo. Que A demora pra coragem aí. cortar um pau. A coragem aí é só pra correr atrás da galinha. Eu, cara. Bateu o facão na minha Não, Bruno, tá doido? Eu cortei isso aqui agora. Olha o fogo como tá bonito. Eu tô esperando só fazer as bravas. Pra gente assar o milho. Ô, cara, esse facão tá certo, cara? Ah, mulher, disse que não corta nem teu nariz. Não corta Comer, nada. Olha como ele tá me pirraçando. Ele tá dando sorte que eu tô com minha bebê aqui no colo, senão ele ia apanhar. Não corta o nariz de cadete, de facão. Rapaz, de cadete eu arrumo um facão. Eu quero, Zé Perninha, que você pegue Nina, a cachorra. Que mané. Pra mim não morder ele. Olha aí, ó, grandona pra ir no pau. Nina! Vai roubar a Nina agora? Eu vou roubar ela também. Menina de mamãe? Eu vou roubar essa cachorra. Vai. Vou roubar. Só se for para arrancar um taco do teu braço. A cachorra banguela, coitada. Cachorra banguela. Banguela. Não, cadete. Não, cadete. Nem da filha da cachorra, a cachorra velha, coitada. Com fome. Ó, pai, disse que eu não dou comida, mas... Aí, mostra a menina aí que a menina tá gorda aí. rapaz. Mostra aí, Pikachu. Tem que trazer ela pra cá. Nina! Chama a Nina aí. Vem, mamãe, vem. Vem, João, pra não te apertar, João. João, licença aí, João, Licença aí, licença, João. filho. Vem, menina. Cachorra Pega a menina, banguela. pega ela. Mostra a Nina. Deixa eu filmar a Nina aí. Deixa ele ver que tá tudo. Nina, Aí, a menina que tá gorda aí, ó. Vai, pega a Nina para arrancar o taco do teu vai, braço. rouba a Nina aí agora. Rouba a Nina aí agora. É, mãe ama meu bebê. Quero ver que vai pegar meu bebezão. Se ele, aquele cotozinho lá, ele pegar, você morre, viu? Pode morder, que eu tô mandando. Morda. Nina, Olha pra lá, Pikachu. Olha o homem que tava cortando o pau. Ô, meu Deus do céu.
Tá morto assim, é? Esse homem é inválido demais, tu é Essa doido. cachorra é fletinha, sem dente, pancada, cachorra, coitada. Tá, assim, desde... Não pega na tua... É porque eu não tô afim de pagar remédio, senão eu ia mandar ela te bichinha dar uma valia. boa deitada. A bichinha é doente, a cachorra, coitada. Doente. Que pouco, cada dente não dá Tá comida, mais fácil tu cachorra, tá não tu dá ser água. doente que ela. Cada dente não dá água, não dá comida, não dá nada, a bichinha fica Que dá você, seu língua grande. É por isso que uma vez o braço te quebrou no pau. Tu fala no mal dela. Tu é tão fácil que fala mal até da tua irmã. Ridículo. Eu falo mesmo. Fala mesmo, deixa que não vai pegar. Você vai ver eu falar mesmo. Você Eu vai quero que ver. ele fale de Pikachu, Pikachu dá uma voadora nele. Olha Pikachu. Pikachu tá vendo? Pikachu tá velho. Pikachu não aguenta Quem quiser que mexa de Pikachu, nem que tá andar. Quanto mais correr. Pikachu, coitado. Pikachu já foi, era uma vez. Tá fraco, Pikachu. A capenguinha aí, ó, o Zé Perninha é o cara de pau. velho. Já, Zé, vamos levar a mão, viu? Ó, o Zé Perninha tá. Tá cego, coitado. Então se fosse aí é tu. Então bota o dedo aí. Não é? Não é? Tô doido? Peraí, O João. dedo dele aí, você bateu o facãozinho aí pra mim. Ei, facão, não corta o nariz do Claudete. Se eu for fazer com a perninha, viu? Não corta o nariz do Claudete com facão. Tá bom, pode coisar que já quebra. Aí já quebra. O facão não vai arrancar tua língua. Aí já quebra. Ô, Ambrosio, quebra aqui. Aí já quebra. Uma vassoura. Quebra aí, Ambrosio. Aí já quebra. Faz favor, filho. Ah, já quebrou. Aí, O próprio também tá Vai. morto. não é? Tô morta, fica aí. Ambrosio tá fraca também, coitado. Vamos, Zé Perninha. Chega, chega. Tudo Chega de falsidade. cortar lenha.